Se você não quer gastar muito, não pode gastar muito na sua construção e tá triste porque não pode gastar com revestimento, o vídeo de hoje é pra você. Vou te mostrar vários investimentos até R$29,90. Quem me inspirou aqui pra fazer o vídeo de hoje é a Duda Lemes, que me mandou uma mensagem falando que a casa dela vai ser financiada pelo programa Minha Casa Minha Vida pela Caixa e que eles agora não estão permitindo mais o uso do porcelanato. Teria que ser piso cerâmico por causa do custo. Aí eu até perguntei para ela se tinha limite ali, faixa de preço, até um valor, porque a gente hoje encontra muitos porcelanatos em conta. E aí ela falou que ela fez essa pergunta também e não poderia, tem que ser só piso cerâmico. Então eu vou mostrar para vocês algumas cerâmicas. Aí não, peraí. Continuando a pergunta dela, ela perguntou assim: então eu queria saber se tem algum piso cerâmico que é parecido com porcelanato, digo em aparência e formato grande. Então eu vou mostrar alguns pisos cerâmicos até R$29 para você se inspirar, poder colocar aí na sua casa de uma forma bonita. E no final do vídeo eu também vou mostrar alguns porcelanatos bem legais com preço assim de cerâmica, com preço bem legal. Antes de escolher a nossa cerâmica, eu vou te explicar a diferença de uma cerâmica bold, que é o que a gente mais encontrava no mercado, para uma cerâmica retificada. Isso na verdade era o primeiro diferencial que a gente tinha entre a cerâmica e o porcelanato. Antes todas as cerâmicas eram bolds e os porcelanatos eram retificados. E agora a gente também encontra a cerâmica cerâmicas também retificadas. Vem ver a diferença. Olha só, isso aqui é um bold, tá vendo que a ponta ela é arredondada. Então, no encontro com um e com outro, você apresenta mais o encontro. O retificado é quando tem assim, ó, retinho, ó. Retinho, não tem essa parte, ó. Deixa eu fazer assim. Então, assim vocês conseguem ver. Esse aqui bold e essa aqui retinha. Então, na hora que você encontra dois retificados, você tem uma junção muito melhor. E uma coisa muito importante, geralmente quando a cerâmica é bold, você tem que colocar 5 milímetros de afastamento ali entre uma peça e outra, então o rejunte fica maior. Na cerâmica que é retificada, que é retinha, a divisão aqui, a separação entre um revestimento e outro, geralmente é 2 milímetros. Tem 2 e tem 3, mas a maioria são 2 milímetros. Então já tem o quê? Menos rejunte. Então chegou a hora aqui que todo mundo quer ver os revestimentos de. Gente, eu falei 29, mas tem revestimento aqui menos de R$20, tá? Esses aqui, por exemplo, são uma amostra disso. Esse aqui, ele é retificado, ele é cinza, ele é retificado? Não, ele não é retificado. Né, não. Não é retificado, não, eu enganei, tá, gente? Junto de 5 milímetros. E ele, mas ele tem valor de R$20,90. Esse aqui, olha só, tem uma textura 3D. Esse aqui, ele é acetinado, que é uma coisa que eu gosto bastante. Eu acho que na cerâmica, quando você usa acetinado, ele tem um aspecto mais elegante, porque o brilho da cerâmica em algumas peças, essa aqui não, essa aqui eu gostei bem do brilho, mas algumas peças de cerâmica que eu vou mostrar lá pra vocês, fica bem artificial. Então eu geralmente opto pelo acetinado. Esses dois aqui, olha, esse tem um relevo 3D, tem esse efeito marmorizado. Chega de perto, gatinho. Isso. Olha, tem um efeito marmorizado e ele custa R$19,90. Agora, olha esse. Esse já é o quê? Uma paixão. Eu não posso mostrar o projeto ainda pra vocês, mas eu usei ele em um projeto de uma cozinha. Ficou maravilhoso. E ele custa R$25,90. Tem um relevo e ele não tem um brilho, assim, ele não é polido como esse, tá vendo? E ele tem um brilho elegante. Gostei desse. Esse aqui já é bem mais acetinado, R$16,90, é preto, acho uma opção boa para colocar, por exemplo, num escritório, colocar numa parede de destaque na sala, eu acho ele bem legal. Escolhi aqui um retificado begezinho, que tem do bege, tem do branco, e se você consegue trabalhar bem, esse aqui é R$24,90. Esse aqui pode tanto para piso quanto para parede, todos esses é só parede, tá? Esse aqui é piso e parede. Ele tem um custo de R$18,90, um preço bem legal. Para área gourmet, ele é ótimo, ele parece um ladrilho. Então, eu gosto bastante dessa opção para essa área de churrasqueira. Esse aqui, gente, já é um marmorizado. Olha, ele tem até esse aspecto agora que está usando do porcelanato marmorizado. Ele tem aí um begezinho com os veios cinzas. E o valor dele é R$18,90. Esse aqui, R$19,40, é um tijolinho. A gente assenta ele nesse sentido, ó. Você pode fazer até amarração para continuar com isso aqui. Você faz o rejunte preto e volta aqui e vai ficar bem legal. Esse aqui é retificado, deixa eu ver. Não é retificado, ele é 5 milímetros.
E aí, quem gosta do marmorizado como eu, vai gostar desse aqui. Eu gostei muito e tem um piso que você consegue combinar com ele, que eu vou mostrar. Esse aqui é R$16,90. E olha que marmorizado bonito, acetinado. Eu acho ele bem legal. Aí, vamos mostrar aqui o que eu falei do brilho da cerâmica. Olha só. A cerâmica, quando ela é muito polida, ela tem um brilho muito artificial. Então a gente bate o olho e vê que é cerâmica, que é diferente do brilho do porcelanato. Então, para vocês tomarem cuidado na hora que vai escolher isso aqui, nessas opções. Agora eu vou mostrar algumas opções de cerâmica para piso. Esse aqui é um formato maior, 61x61. E eu até olhei aqui que o máximo da cerâmica geralmente é 62, no máximo 70, você não encontra uma peça maior. Então esse aqui tem um formato maior das peças cerâmicas. Ele é um amadeirado bem clarinho e custa R$28,90. Já selecionei aqui um outro que é um piso de cimento queimado, que eu gosto também para dentro de casa, gosto para área gourmet. Para o escritório, eu acho que fica bem legal, no valor de R$24,90. Esse já é um bege, que eu acho que ficaria bem legal para a área gourmet, porque ele tem aqui uma cara mais destonada, né? Valor de R$26,90. E aí a gente entra nos amadeirados, ó. Tem essa peça quadrada que é 60x60. É, 60x60. Qual que é o preço desse, hein, Stephanie? R$28,90. Pode falar, Esther. R$28,90. Esse aqui é R$28,90. Essa peça aqui é ótima para área externa, porque ela tem aqui esse contato áspero, né? O XT. Ela não vai escorregar. O valor dela é R$23,90. E o formato é 62,2 por 62,2. Então ela é uma ótima opção. Esse aqui, que é 62 por 62. Ele é um ripadinho, eu colocaria fácil numa parede de destaque ou no muro. Colocaria ele assim, fazendo ali em volta de uma piscina, como se fosse um deck, no valor de R$21,90. E ele também é para área externa, ele tem esse contato mais áspero para não escorregar quando tiver molhado o piso. Aí, para quem gosta do marmorizado, vamos lá. Esse aqui, no tamanho 57 por 57, R$20,90. Esse aqui, que é... deixa eu ver, 53 por 53, R$19,90. E esse combina com outro revestimento de parede, vou mostrar. Olha só, os veios aqui são o mesmo. Então, como eu gosto muito de colocar um revestimento só piso e parede, ou você pode usar esse aqui tanto na parede quanto no piso, ou se você quer usar mais em conta na parede, você pode colocar os dois juntos, que é uma ótima combinação. Esse aqui é acetinado bege, R$26,90, no formato 57 por 57. Uai, isso tá... Não, ele é 53 por 53. Tá. No formato 57 por 57. Esse aqui, ó, é de área externa. Então, para uma garagem, para uma parte ali com contato com o jardim. E ele já tem um brilho que eu particularmente prefiro os acetinados, aquele, como aquele amadeirado que tá ali, mas é uma boa opção. E tem ele também nesse formato de pedra, né? R$19,90. Todos esses primeiros que eu mostrei aqui, até esse aqui, são todos retificados. Por isso que tem esse preço um pouco maior, de R$28, R$27, R$26. Pra lá, que vai de R$23 pra baixo, são cerâmicas gold. E pra quem aí quer colocar porcelanato e não quer gastar muito, eu vou mostrar algumas opções também. Olha só, esse aqui que tem essa textura, ele não é um travertino, mas ele parece de longe um travertino aí, e ele tá R$38,90. O formato dele é 60 por 60. Aí vamos ver outros aqui. Esses aqui também, olha. Esse pra área externa, olha que porcelanato mais bonito, R$47,90. Esse também, esse não, esse aqui já tá um preço um pouco mais elevado, R$72,90. Vai cortar isso? Não, vou não, Stephanie, a gente fala a verdade aqui. Olha só, esse aqui também de área externa, que pode ir pra do lado da piscina, porcelanato R$36,90. Esses porcelanatos aqui polidos, com esses marmorizados, tá em faixa de R$59. Esse aqui, que eu achei muito lindo, gente. Olha para um banheiro e ele é lançamento da Expo Revestir 2019. R$65,90. Olha, marmorizado. Olha só, essa peça aqui, porcelanato 62x62, com marmorizado bem discreto, R$39,90. Olha só, o porcelanato, quando ele tá em régua de madeira, ele fica muito mais bonito assentado, porque fica mais natural. Esse aqui tem uma régua menor.
O formato dele, 23x72, e o valor é R$49,90. Vou mostrar agora alguns formatos maiores aqui do porcelanato, num preço bem bacana. Esse aqui, que é cimento queimado, no 72x72, por R$49,90. Esse aqui, que é 72x72, R$43,90. E esse aqui, olha, que é 62x62, ele tá R$36,90, gente. Praticamente preço de cerâmica no porcelanato 62x62. Espero que você tenha gostado da lista de revestimento que eu mostrei aí pra vocês. Se você quer saber qual revestimento é cada, o preço certinho, todos os revestimentos são da loja Catuni. Eles me chamaram aqui pra responder essa pergunta. Então eu vou deixar o Instagram deles aqui no box de informação. E aí você vai o quê? Vai lá, pergunta pra eles, que eles vão te passar a listagem de todos os revestimentos que eu falei com valores, tá bom? Espero que você goste, deixe seu like. Se ficou na dúvida, deixa no comentário. Quem sabe eu faço um segundo vídeo aí com revestimento também em conta. E compartilha com um amigo que também quer economizar, talvez vai construir também aí, financiando pela Caixa, precisa só de revestimento cerâmico. Compartilha, vai!